tutorial foto 3D, como você está vendo aqui. Olha que legal isso, né? Então vamos lá, abre o seu CapCut, seleciona a foto ou as fotos que você quer fazer essa edição. Você vai clicar em cima de cada foto e vai selecionar estilo, depois em zoom 3D. Vai fazendo isso com todas as fotos e depois pronto, tá feito as suas fotos no estilo 3D. Olha que legal, hein?